Olá, você está durando menos de 5 minutos e não sabe como não gozar rápido demais. Aqui é o Cabra Macho e você está no canal mais transante desse Brasil. E no vídeo de hoje você vai aprender como não gozar rápido demais e satisfazer aquela morena cavala que você tanto quer. Então assiste até o final que eu vou te passar um vídeo secreto, porque sei que você quer saber como não gozar rápido demais e transar mais que coelho no cio. E não se esqueça de deixar aquele joinha maroto e se inscrever no canal, pois estamos ajudando mais machos brasileiros que enfrentam esse mesmo problema. Se você se inscrever no canal e me ajudar a bater minha meta de 10 likes, tenho certeza que amanhã aquela morena cavala vai chegar em você. Eu sempre passei muita vergonha e não conseguia me controlar nem por 2 minutos. Realmente era muito difícil. Até que achei um vídeo que transformou minha vida e hoje consigo durar mais de 15 minutos e às vezes duro até 25 minutos. Esse vídeo está na descrição abaixo. Mas antes de conhecer esse vídeo, eu já pesquisei muito e testei de tudo. E tudo que aprendi e deu certo, estou compartilhando com você aqui nesse canal, por isso é importante se inscrever. A ejaculação precoce pode trazer muitos sentimentos negativos, como ansiedade e depressão em ambos os parceiros. Como um homem, se você está enfrentando o mesmo problema, então não se preocupe, pois existem alguns remédios caseiros úteis para ajudar um pouco a controlar a ejaculação precoce. Qualquer homem gostaria de dar toda a alegria e prazer do mundo para sua companheira e os homens que ejaculam antes de seus parceiros podem sofrer de culpa, depressão, ansiedade e raiva. Cerca de 2 décadas atrás, apenas os homens mais velhos enfrentaram esses sintomas, mas nos últimos tempos, devido a um estilo de vida acelerado, mesmo os homens jovens começaram a sofrer de sintomas de ejaculação precoce. Vamos à receita de abacate. Nomeado como ahuacuatl pela antiga tribo asteca, que significa árvore de testículos, o abacateiro tem muitas propriedades medicinais. Os abacates são muito úteis na superação do problema da ejaculação precoce. Tudo que você tem a fazer é comê-lo cru ou tentar a receita abaixo para melhores resultados. Passo 1. Prepare uma salada de frutas com algumas frutas frescas. Passo 2. Tenha uma tigela de tomates picados, cebolas, abacates, suco de limão, etc. Passo 3. Misture sumo de laranja, hortelã fresca e sementes de funcho. Passo 4. Misture bem e consuma. Como funciona? Tem muitos antioxidantes, glutatião e minerais. Vitamina I neles ajuda um homem a ter um melhor compromisso sexual. Os minerais que contém são zinco, vitamina A, tiamina, riboflavina, niacina, ferro, fósforo, etc. Um dos mais importantes é o potássio, que ajuda a manter os eletrólitos nas funções vitais do corpo humano. A luteína e a zeaxantina são os antioxidantes que evitam a degeneração macular e as cataratas. Se você tomou abacate em uma salada, assegure-se de que todos os nutrientes lipossolúveis serão absorvidos. Também contém gordura monoinsaturada, boa gordura. As propriedades anti-inflamatórias do abacate são atribuídas às catequinas, procianidinas, flavonoides, etc. A vitamina E presente nos abacates aumenta a intensidade do orgasmo em um noivado. Abacate não é bom, se você escolhe uma fruta que tem rachaduras, manchas escuras e é suave na natureza. Se o pescoço é magro, a fruta amadureceu. Você está grávida ou amamentando um bebê? Evite comer abacate. Sofre de alergia ao látex? Você também pode sofrer do mesmo se você consome batata, tomate, mamão, banana, castanha e kiwis. Agora para te lembrar do vídeo que eu te falei lá no início. Se você está sofrendo de ejaculação precoce e não consegue mais satisfazer a morena na cama porque você goza muito rápido, recomendamos que assista ao vídeo que está no link da descrição logo abaixo. Além desse método ser o mais eficaz do mercado, você não precisa tomar nenhum remédio. E ele tem efeito imediato e não tem nenhum tipo de contraindicação por ser um método 100% natural. E aí, macho transante, gostou dessa dica? Espero que tenha ajudado.
Não se esqueça de deixar um joinha maroto e se inscrever no canal para não perder a próxima dica. Valeu!